Estamos aqui com o Uts. Uts, o que você achou da Copa que a gente fizemos aqui no Espaço com a Esperança? Pô, foi legal, gostei. Apesar de que eu meti, fiz um gol. E até bom que a gente aprende mais, faz coisa legal, joga, brinca. O que você acha? A Espanha vai ser campeã porque você representou ela? Eu acho que vai ser. Davi, dois gols do Davi Villa. Aqui falou André Luiz para a TV Espaço.